Bolsistas que estudam no campus 1 foram recepcionados pela reitoria. O encontro se repete no dia 4 de abril, no campus 5. Já imaginou ser recebido na universidade com uma festa como essa? Pois é, isso acontece aqui na PUC. Como se já não bastasse um ensino de qualidade, estrutura moderna, quem está chegando agora para a sala de aula e recebe bolsa ganhou boas-vindas bem calorosas, coisa de família mesmo. A Edilene, que está estudando enfermagem, se sentiu bem acolhida. É com muita alegria, né, que a gente participa dos eventos que a universidade organiza para nós calouros. É, nós fomos, desde o primeiro dia, sempre fomos bem tratados, né? Todos nos trataram com muito respeito e mostrando que se importam conosco, né? Com a nossa presença na universidade. Mesmo caso do Thiago, que disse estar realizando um sonho. Eu acho muito gratificante pelo modo a qual a universidade acolhe os alunos, acolhe aqueles que conseguiram bolsa, porque é uma forma integrativa no qual a reitoria, todo o corpo docente vem ao corpo discente para trazer consigo um valor a qual a universidade tem, que é a questão de acolhimento. E a gente sente muito, é bem essa questão de ser acolhido, de estar participando, estar vinculado à questão acadêmica. A gente se sente muito grato a tudo aquilo que eles fazem. A recepção contou com a presença de parte da equipe de gestão da PUC, incluindo o pró-reitor de comunicação, professor Eduardo, a pró-reitora de graduação e pesquisa, Milka Severino, e a professora Márcia de Alencar. Após a finalização das matrículas dos alunos bolsistas, a reitoria faz questão de dar uma apreciada a esses alunos que são bolsistas. Primeiro porque, na nossa compreensão, eles são a prova mais concreta de que a instituição está cumprindo sua missão institucional, que é justamente abrir suas portas, suas salas de aula, seus auditórios, seus corredores, para alunos de famílias que vivem em situação de vulnerabilidade social, famílias carentes, famílias pobres, porque os critérios socioeconômicos, né, para conseguir a bolsa do ProUni, que é um programa do governo federal, não é nosso, mas o vestibular social já é um programa nosso, os critérios são muito severos, no bom sentido. Então, de fato, são alunos que vêm de famílias muito humildes. E a presença deles aqui dentro, para nós, é um motivo de orgulho.